Olá, amigos do Espaço da Mente. Estamos aqui na Conexão Califórnia, informando vocês das novidades que nós temos visto aqui. Ontem eu tive a oportunidade de assistir dois trabalhos muito interessantes sobre adições, um com a Susan Brown e outro com a Julie Miller. A Susan Brown, ela trouxe o trabalho do sistema de família interna com o trabalho de adições, e foi muito interessante. E a Julie Miller, ela já apresentou o que ela já vinha oferecendo antes, em trabalhos anteriores, que é utilizar todos aqueles protocolos que trabalham as memórias específicas da adição. E o que eu achei interessante é que todas duas se referiram ao livro do Mark Lewis, A Biologia do Desejo, que fala por que, que a adição não é uma doença, né? Que eles dizem que o cérebro está fazendo o que ele tem que fazer, o cérebro está buscando conexão e buscando ter prazer e satisfação, e que acaba se conectando com objetos e situações inadequadas por não ter a condição de ter uma conexão saudável. Vou mostrar a capa do livro aqui. Não sei se dá bem para ver, mas é muito interessante esse livro, ok? E assim a gente vai deixando vocês informados do que nós estamos vendo aqui. Obrigado, um abraço. Excelente, ó, de primeira!